Thank you.
Gostaria de agradecer ao Augusto, né, que está filmando e fotografando o nosso espetáculo, como sempre. Deixa eu ver se eu esqueci de... A banda que está lá em cima, não pode estar aqui. Agradecer a presença da banda. E a gente, eu queria rezar o Pai Nosso para que tudo dê certo, tá bom? Vamos lá? Pai Nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém.